Inclusive, agora a gente vai conferir como foi esse primeiro dia de plenária para a construção do Plano de Segurança Pública, em que o objetivo é debater a segurança nos 12 territórios do Piauí. Acompanhe. No primeiro dia da plenária do Plano de Segurança Pública do Piauí, várias problemáticas foram apresentadas, a fim de buscar objetivos específicos. Um evento com diálogos, palestras e dados que foram apresentados de forma pedagógica. Ele é importante porque nós estamos reunindo diretrizes, elencando objetivos e eixos de atuação dentro do campo da segurança pública em todo o território. É de grande importância porque nós estamos unindo e fazendo uma ponte entre as forças de segurança, Secretaria de Segurança Pública e toda a sociedade do estado do Piauí. Várias autoridades que diariamente atuam na segurança pública estiveram participando do encontro e destacaram a importância do plano de segurança. Tem mostrado, né, que dá muito resultado e por isso o Piauí tem se destacado, como vimos aí, em primeiro lugar no cenário nordestino, mas com grande destaque no cenário nacional, com algumas áreas bem destacadas, como podemos ver a redução do número de roubo de celulares, com inclusive outros países vindo conhecer essas técnicas. Agora começando um projeto novo com redução também de índices com relação a roubo de veículos, né? Então a gente entende que esses eventos, eles são muito importantes para que a gente possa cada vez mais, como eu disse, integrar as forças de segurança com a nossa população. O Plano Estadual de Segurança Pública tem como objetivo trazer pautas importantes, como a redução de homicídios e o combate às facções criminosas, assim como entender as novas formas de criminalidade aqui no estado. Desde o ano passado que nós lançamos um grande projeto celular, que é uma política pública de enfrentamento ao roubo e furto de celulares, que ficou nacionalmente conhecida pela sua eficácia, tanto na diminuição da criminalidade como na recuperação de aparelhos telefônicos. Além de ter esse grande plano, esse grande projeto de celular, no dia 3 de julho nós lançamos uma outra política pública, que é de enfrentamento ao roubo e furto de veículos. Foi lançado na região de São Raimundo Nonato, em apenas três dias, nós conseguimos recuperar quase 50 veículos e esses dois planos, esses dois projetos, são projetos integrados com a PRF, Polícia Civil, Polícia Militar e Secretaria de Segurança Pública.